Sabe que eu tenho um caso, uma vez que eu fui degustar uma garrafa de vinho no museu. Olha só, é um ícone aqui de Caxias do Sul, né? Na casa do professor Carral, que era professor. Sim. E era um dia, assim, de junho, que estava 0 grau. E ele foi abrir essa garrafa de vinho. Antes de abrir ela, ele deixou ela uns 4 minutos na frente da lareira. E eu fiquei olhando, o que esse louco está fazendo? Rapaz do céu. Quando ele abriu aquele vinho, assim, o aroma explodiu na hora. Explodiu. Meu Assim, porque Deus com a do céu, temperatura fantástico. Então, assim, foi uma experiência de vida, digamos assim.